devo explicar à plateia que, em função do seu pedido, professor, o senhor me ligou, queria muito estar aqui antes do lançamento oficial do livro, né? E nós tínhamos uma agenda, o secretário não tinha essa agenda anterior, eu tinha que estar no encontro de Grêmio, de Paulo, mas saiu em viagem de segunda-feira. Então, desculpas por não poder estar presente, mas tentamos cumprir exatamente o seu pedido. Se eu pudesse apresentar para o nosso público, né, para o nosso educador de São Paulo, o seu trabalho, a sua produção. Nós sabemos, né, professor, que a missão do educador é sempre muito difícil, mas sabemos também que quanto mais difícil, quanto mais espinhos, tudo mais, onde tem mais espinhos, as mais belas rosas aparecem. Né? O senhor foi uma pessoa que deixou um legado riquíssimo para o estado de São Paulo, nas reestruturações das diretorias, colocando nas diretorias, né, as devidas repartições e departamentos, para que os dirigentes pudessem contar com mais clareza nas pessoas para fazer a execução do trabalho. O senhor trabalha aqui na secretaria com a implantação de projetos modernos e alojados. Como foi a educação do tempo integral, que está sendo, né, está aí, está em expansão. Começou com o senhor um modelo inovador, ensino integral, com o ensino médio, que foi o ensino fundamental. Os projetos todos que pudemos fazer sobre sua orientação, para efeito de admissão de professores, pudemos modernizar a área de pessoal, com a sua visão ampla e humana, nos permitindo, enquanto RH, colocar, tirar da frente vários estímulos que se apresentavam para os educadores.